grosseria não tem desculpa. A vida não tem ensaio, mas tem novas chances. Viva a burilação eterna, a possibilidade, o esmerilho de sabores. Abaixo o estéril, arrependimento, a duração inútil dos rancores. Um brinde ao que está sempre nas nossas mãos. Tempo de espera, Júpiter na casa 5, pé quebrado. Silêncios assustadores. Egoísmo, o melhor e o pior momento juntos. Campainha não atende. O pior aconteceu. Neste momento, entre o dia e a noite, quando tudo é longe, nos perdemos e nos achamos em nós mesmos. Tango, arame farpado. O mar envolve todos os continentes e nos une. Lanterna, religião, fizeram mais uma vítima. Sorriso limpo, mastigando um sonho, 4 meses de chuva diária. Vista ok. Discernimento. Se esforce, alongue seu olhar. Tente atingir o horizonte. Vários tempos no mesmo tempo. O ser humano é ridículo. 12 horas de jejum. Liberdade, não há quem explique e não há quem não entenda. E de novo acredito que nada do que é importante se perde verdadeiramente. Apenas nos iludimos, julgando ser donos das coisas, dos instantes e dos outros. Comigo caminham todos os mortos que amei, todos os amigos que se afastaram, todos os dias felizes que se apagaram. Não perdi nada, apenas a ilusão de que tudo podia ser meu para sempre. Rien, ni le bien.